Um homem atropelou e matou acidentalmente o próprio filho de 1 ano e 5 meses quando saía com sua caminhonete da garagem de casa para trabalhar. Vamos a mais informações sobre esse acontecimento trágico com o repórter Jonathan Santos. Bom dia, Túlio. Bom dia, Fabiana. Infelizmente, uma notícia trágica, né? Aqui na nossa região, na manhã desta quinta-feira, dia 26, um homem atropelou e matou acidentalmente o próprio filho de 1 ano e 5 meses. Quando saía com sua caminhonete da garagem de casa, ele contou que sentiu um impacto ao fazer a manobra do veículo. E após verificar, percebeu que era o menino que estava na frente do carro. O bebê não resistiu aos ferimentos e acabou falecendo no local. Acionada, a polícia militar informou que encontrou os pais em estado de choque. O casal precisou de atendimento médico. O corpo da criança foi trazido para o Instituto Médico Legal IML de Teófilo Otoni. A família está muito abalada e o povo triste, né, com esse acontecimento. Diretamente no estúdio de jornalismo da 94 FM, repórter Jonathan Santos.